Piloto Tivito Foxtrot, solo aos 2-0, Libra na última, na Golf. Chame o solo 1-2-1-8 para o táxi. Para a direita, 1-2-1-8, grato. Romeu Bravo, India Bravo, autorizado a alinhar e manter. Alinhar e manter, Bravo, India Bravo. Romeu Bravo, India Bravo, autorizado decolagem da pista 01, vento 350 graus, 2 nós.